there, see? Primeira vez voando, pessoal, aí. Viu a combustão. Olha só. Avião da Genoa. Olha a Genoa aí, ó. É fera, hein? Genoa lá do Rio Doce, ó. Cara bacana. O tá muito louco. Olha o Hudson aí, ó. Ele tem uma tatuagem aqui, ó. Ele falou que todo mundo que for voar aeromodelo tem que fazer tatuagem também. O que vocês acham aí, pessoal? Tatuagem dele aí, ó. Aí, Brian, tatuagem dele aí, ó. Que avião que é esse aí, Genoa? Fala aí. Que avião que é? Que avião que é, Alves? Treinador Asalto. Treinador. Show, hein, pessoal, aí. Primeira vez que vou, aí. Aí, ué. Seguiu? Aí, pessoal, já vai deixando os comentários aí, ó. Deixando o comentário o que vocês estão achando do voo aí, ó. Olha que deu uma tranquilizada nele. Aí, que show. Ó! Que é isso, velho? Bom demais! Bom! Ó, te fala, é brabo! Hein? Medo do sol. Isso aqui é ruim, pessoal, passar no sol assim. Eu já quebrei um monte de avião, hein? 5, 6 aviões eu derrubei. Avião um grosso assim. Bom, hein? Olha lá, Genoa. Pega lá, Genoa. Nossa, que doideira. Não, tá reto aqui. Só que o comando dele que é bravo. Não tem jeito de diminuir esse comando bravo, não? Sim. Primeira vez voando, pessoal, aí. Viu a combustão. Olha só. Avião da Genoa. Olha a Genoa aí, ó. É fera, hein? Genoa lá do Rio Doce, ó. Cara bacana. O tá muito louco. Olha o Hudson aí, ó. Ele tem uma tatuagem aqui, ó. Ele falou que todo mundo que for voar aeromodelo tem que fazer tatuagem também. O que vocês acham aí, pessoal? Tatuagem dele aí, ó. Aí, Brian, tatuagem dele aí, ó. Nossa, que avião que é esse aí, Genoa? Fala aí. Que avião que é? Que avião que é, Alves? Treinador Asalto. Treinador. Show, hein, pessoal, aí. Primeira vez que vou, aí. Aí, pessoal, já vai deixando os comentários aí, ó. Deixando o comentário o que vocês estão achando do voo aí, ó. Olha que deu uma tranquilizada nele. Aí, que show.
Ó! Que isso, velho? Bom demais! Bom! Ó, te fala, é brabo! Hein? Sei que é ruim, pessoal, passar no sol assim. Eu já quebrei um monte de avião, hein? 5, 6 aviões eu derrubei. Avião um grosso assim. Bom, hein? Olha lá, Geno, pega lá, Geno. Nossa, que doideira. Não, tá reto aqui, ó. Só que o comando dele que é bravo. Não tem jeito de diminuir esse comando bravo, não? Não, esse avião aqui é lento. Tá vendo? Tá lento. Cuidado pra não bater naquela televisão a coisa ali, ó. Show de bola, hein? Vou um pouquinho, vou um pouquinho, não, vou eu. Pega aí. Eu pego, eu juro pra você que eu pego. Ah, você caiu, né? Só então vou, né, professor? É brabo, é brabo. Um pouquinho de comando. O Angelo que tá pilotando, pessoal, aí, ó. Não, não tem. Não, cuidado aí, senão que ele dá luz. O que eu faço? Tá pra cá. Você senta, descendo. Ainda. Vira pra cá. Aí volta. Olha o Genô que tá pilotando o pessoal aí, ó. Acho que ele tá com incidência de algumas coisas. Os brinquedos tudo aí, pessoal, aí, ó. Sobe, sobe. Eu tô carro. Não, deixa ele não falar não. Abaixa a brinca, abaixa a brinca. Aí, pessoal, olha o spot drone aí. Não tem hora que ele dá uma rampa pra baixo, vai virar pra cima, tchau. Não dá pra entender, ué. Alguma coisa aí pra caminhar. Quer dar pra usar? Ih, eu vou conseguir! Deixa eu acalmar ele. Aí. Não, é se você soltar ele reto, ele vai reto, mas primeiro você comanda. Dá pra estolar já, ele baixa assim. Aí, tá vendo como é que ele estola? Aí, ó. Baixa o bico. Puxa pra fundo, puxa pra fundo, devagar, tá aí. Tá vendo como é que ele tá estolando? O que que deve ser? Alguma coisa que se dê, se ele tá profundo, se ele tá profundo, se ele mesmo. Vai da frente, tira os aviões tudo aí. Deixa eu tirar a televisão, essa aqui é a minha televisão. Pra baixar, deixa eu voltar pro filmagem. Rapaziada, de lá pra cá? Uma curte mais ele. Não sei porque ele tá assim, ó. Desce aí, ele. Tá retinho. Hein? Ah, tá descendo o bico. Ei, será que não é o tanque que tá movimentando, não? Não, não é possível, tá preso, ah, não? Ah, meu filho, é o tanque. Não, não é possível, o tanque é o tá tanque. Solto. Tá solto? É o tanque. Ele tá solto? Tá. Ah, eu acho que você colou ele. Não, não me tira esse avião não, ué. Arrumei só a asa que deixou lá em casa. Olha, então ele tá com o tanque raiz, então. Não é possível, não é possível, não. Eu não sei não, velho, por jeito, pelas idas e vindas dele. Vendo, tá retinho o motor. Só que... Tô mandando pra aqui, hein. Agora parece que melhorou. Ó, tá vendo aquele bico, olha? É, ué. Ó, ó. Ele cai de uma vez. Que pariu. E pelo parece que o tanque vai pra frente. Não abre a escala da ponta. Vai pegar de lá?